Estamos na Catarina Hills, galera! Muito bom. Quem aí é influenciadora e influenciador de Instagram? De YouTube? Blog? Também. Gente! Vocês já conhecem a Catarina Hills? Já usaram? Sim. Produziram conteúdo? Mais ou menos. Produzindo. Então, Make noiva, a gente é no espaço digital. Vou mostrar pra vocês o lançamento, que a gente tá lançando aqui na feira, mas antes disso a gente queria mostrar a nossa campanha institucional, que tá já em todas as nossas redes sociais. Então a gente convida vocês, através da hashtag, pra descobrir o segredo de Catarina Hills, tá? Pode colocar. Pessoal, olha as brumas. Olha esse iluminador. Rio 40 graus. Passa aí um pouquinho da bruma na mão aí, vê se é bom. Vou testar o produto. Escorrer. Seca. Cheirosa. Dá pra ver os brilhinhos. Tem cheiro assim, de baunilha, gente. Mas é molhado, gente, é brilho mesmo. Olha o gloss dele. E olha esse daqui. Inspirado no grafite, galera, pro verão. Bem colorido, sombra opaca, né? Com tem um leve brilhinho. Também. Tem um leve brilhinho em algumas. Mas a branca dá pra fazer bem fundo. O delineador, que é o mais pretinho, né, gente? Muito bom, alta muito qualidade. Muito boa a pigmentação também, olha que maravilhoso. Sim. Máscara. Deixa eu ver. Aqui as brumas novamente. Passa aí, Nini. Olha as novidades. Razão. É bem pigmentado por baixo, né? Pra ficar mais legal. É o glitter fica e gel, né? Esse acho que é delineador. Passa aí, faz um risquinho. É bem pigmentado. Aqui as sombras, ó. Testa a sombra. Né? Você tem que passar essa por baixo e depois a de brilho por cima. Ó, é essa embaixo. Passo rosa. Aí, olha. Ó, meu ficou Deus. No dedo dela. E ainda tem lencinhos pra tirar. Né? Ah, os lencinhos. Da Zanf também. Bom, aqui vocês conhecem o Jamas Friend, né? Que são as marcas de pincéis. A Glossy, ela tá chegando faz uns 2 meses que ela tá no mercado. E ela tá chegando com duas linhas. A linha Play, que é uma linha mais minimalista, uma linha mais juvenil, né? E a Glossy, que é o pro do negócio. Então ela tem mais a parte terrosa, ela tem mais os brilhos, a parte... Olha, novidade da Ruby Rose, galera. Olha essa pista. Pessoal, olha a nova linha da Ruby Rose. Olha que tudo, galera. Máscara facial e de pulmão, pêssego, amêndoa, banana, romã, aloe vera, acerola, café e chocolate. Tudo de bom, hein? Olha isso, galera. Maravilhosa. Olha. Olha. A Ruby com stand lindo, como sempre. Arrasando. A
a nova linha da Rubio. Com banheira e tudo. Na Haskell, gente. Ó, oh, demorei, mas eu falei, viu? Você viu? Dia de beleza na Haskell? Ninguém falou. Dia de beleza na Haskell. Com as manicures maravilhosas. Com 38 cores exclusivas, gente. Mais base e extra brilho de cavalo forte. De cavalo forte. Oi gente, eu sou a Letícia Heidrich, eu tô aqui na Haskell, trabalhando como promotoria de eventos e eu estou organizando uma fila pra esmaltaria. Então vem conhecer a gente e me segue nas redes sociais que eu vou postar um pouquinho sobre. Qual que é a rede social? É @lele_heidrich. Pera aí que ela vai marcar. Obrigada. Bom pessoal, como a feira ainda tem segunda e terça, a Gabriela tá querendo postar esse vídeo ainda hoje, tá? O segundo vídeo da Ruby. Lembrando que saiu o 1 hoje de manhã e agora vai estar saindo o segundo, mas aí na quarta não tem vídeo. Porque aí você consegue ver as novidades da feira e aproveitar pra quem vai na segunda e na terça, que aí você vai saber as dicas de onde pegar os melhores brindes e assim vai. Então agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do que nós ganhamos no segundo dia. Primeira que eu fui na feira, galera, foi a Ruby Rose, tá? Cheguei às 10 pras 10 e já era o número 149. A Gabi não conseguiu pegar a senha porque ela teve que ir pra uma outra marca, então nós escolhemos de cada uma ficar numa marca, tá? Mas a Ruby, ela é maravilhosa, o stand é lindo. Quando você chega, já tem um cara lá mó bonitão que te dá uma água. Aí tem um outro que te dá um bolinho, né, uns brindes assim na entrada logo. O outro brinde eu acabei não conseguindo pegar, que a moça não estava lá. Mas esse é o kit da Ruby Rose, tá? Dentro dessa super sacola vem essa caixinha. Aí vem aqui, ó. Olá, Ruby Lovers. Dicas para um up no seu dia, tá? Então vem as dicas, que depois a gente vai estar mostrando direitinho. E veio esses saquinhos que, pra falar a verdade, eu ainda não abri. Tô abrindo agora com vocês. Ah, essa aqui é a nova linha da Ruby Rose de argila rosa, tá? Essa daqui, no caso, ela é uma máscara facial. Aí vai ter sérum facial, sabonete facial. Vem todos no saquinho, ó. A máscara capilar, condicionador, shampoo, o leave-in e o esfoliante facial. Tudo dessa argila rosa, tá bom? O primeiro saquinho que eu abri aqui. Aí vem explicando bonitinho a linha argila rosa. Tinha até uma banheira super fofa lá, tá? Vamos pro segundo saquinho, que é máscara facial de romã, renova e hidrata. Galera, essas máscaras é bem legal. Tinha de café com chocolate. Vocês vão ver aí no vídeo que eu filmei lá. Bem legal, tem de vários aromas, tá? E o último saquinho, e aqui vem sua melhor versão aqui, o último saquinho, deixa eu despejar aqui, que vem a parte das makes, né? Esse daqui, que é o removedor de maquiagem, são os lencinhos umedecidos maravilhosos da Ruby, um pó compacto, veio, opa, prime fixador à prova d'água e duas super máscaras para cílio, galera, olha que legal, maravilhosa, tá, alongamento fantástico e volume extremo. Então esse é o kit da Ruby Rose, vale muito a pena, mas já vou avisar pra vocês, a fila é enorme, tem que tomar cuidado. Quando eu cheguei, eu peguei a primeira fila,
fui o número 149, como eu falei, mas tinha segunda, terceira e quarta fila. E o pessoal foi invadindo, o pessoal tentava furar a fila. Tem segurança, tem as meninas que olham, mas até na minha frente mesmo teve umas duas que foram entrar e falei, epa, calma aí. Primeira fila, depois a segunda. Vamos esperar, né, gente? Vamos respeitar aí quem chegou mais cedo. Então, numa boa, vocês conversam aí, tira quem tá furando a fila, né? Porque às vezes tem alguém que tá esperando. Eu tava até esperando a Gabi chegar, mas infelizmente a Gabi acabou não chegando a tempo. E aí ela foi pra outra fila, que é da sala online. Eu vou te mostrar agora a sala online, beleza? Bom, pessoal, a Salon, como sempre, arrasando, oferece sempre até champanhe pra gente, maravilhosa, vem com a tacinha, ó, com o nome deles. Essa aqui foi a bolsinha que a Gabi ganhou, tá? Então, vamos abrir pra ver o que, que tem dentro. Com uma mão é complicado, mas vamos lá. Vou jogar tudo aqui também. Tem convite também, o que veio? Olha, gente, que tudo! Lançamento Beauty Fair 2019, olha que linda. Aqui, SOS... O azeite de oliva, cachos comportados, ativador de cachos, tá? Brilho umidificador da Salon Line. Olha o potão, galera, 1 litro. Aí veio esse aqui, que é o meu lisinho kits. Salada de frutas, creme pra pentear e desembaraçante, tá bom? Para meninas e meninos, olha que lindo, vegano. Desata nós, filtro UV e antifrizo. Veio esse aqui também, que é o mel, né? Reparação e reconstrução ativador de cachos, tá? E veio este daqui, que são 2 em 1, né? Que é o shampoo e o condicionador, que é o Hidra Ceramidas da Salon Line, olha que legal, tá? Força e brilho pros cabelos, e ele é vegano também. Então esse foi o kit da Salon Line, aí vem dentro da sacolinha... O papelzinho com todos os lançamentos explicando e logo, logo vai ter resenhas e vídeos mostrando pra vocês, tá bom? Meus amores, a sala online é outra que vale muito a pena. Mas como a Ruby Rose, né, os kits são muito bons, então a fila também é muito grande. Hoje, no segundo dia, eu fiquei numa fila e a Gabi foi pra outra. Então eu consegui pegar na Ruby, a Gabi não. A Gabi conseguiu na sala online e eu não. O ano passado nós duas conseguimos, né? Mas esse ano foi meio complicado, tinha muita gente. Mas pode ficar tranquilo que vai ter sorteio pra vocês também, beleza? Tanto da Ruby quanto da sala online, se Deus quiser. E aí nós vamos estar mostrando um pouco dessas novidades pra vocês. Mas tem que correr e cedo pra fila, tá? Chegue cedo, segunda e terça, pra você garantir também o seu super kit, beleza? Próxima marca, meus amores, é a linda... Catherine Hills. Eu mandei o cadastro, tá, pela internet, eles não me responderam, e eles estão sim com fila de encaixe, tá? Às vezes não dá pra atender todo mundo, mas se você for paciente, ontem eu não consegui, hoje nós conseguimos, eu e a Gabi, vem com essa bolsinha linda, tatu, né, aqui, e veio dentro da bolsinha um espelhinho, segredo da minha beleza, aqui tem um segredo. Veio um batom bala, euforia é a cor, maravilhoso, tá? E veio também uma novidade da Catherine Hills, não sei se vai dar pra vocês lerem aqui, ó. Acho que não vai pegar, mas é máscara para sobrancelhas, tá? E o legal, galera, é que a cor é universal, tá? Então dá pra todo tipo de sobrancelha, tá? Então ela é uma máscara para sobrancelhas tatu, beleza? Que é da nova coleção deles. Eles estão com paletas maravilhosas e a gente vai estar mostrando também um pouquinho da novidade depois pra vocês. Vem essa pasta aqui mostrando todas as novidades, tá? Que aí depois, com o passar do tempo, eu vou colocando no canal e lá no Instagram, beleza? Próxima marca é a Miss Friend, galera, maravilhosa. Esse aqui foi o kit da Gabi, cílios postiços, adesivos para unha, tá? Veio o pincel da Miss Friend e essas pedrinhas, ó, que é pra colocar na unha, olha que linda. No meu kit veio esse saquinho aqui com pincéis. Esse pincel maravilhoso de sereia, gente, tudo de bom. E cílios postiços, que a propósito, estou usando também, deixa eu ver se dá pra ver aqui. Ó, então me vende cílios postiços, ficou tudo, né? Então, maravilhoso, viu, galera? Miss Friend, tá? A fila é pequena, entra de 7 em 7 pessoas, também aceita encaixe, tá?
bem legalzinho, podem ir lá, a Lilica Assessoria, maravilhosas meninas também, tá? Pode ir, super recomendo. E a última que nós fomos foi a Zanfi, tá? Qual a sua vibe? Só que como nós somos duas do mesmo canal, só uma ganha o kit, tá? Tem que ser ou influenciador ou maquiadora. Essa aqui é a bolsinha, deixa eu abrir ela aqui, peraí. Ó, o que que veio dentro? Veio um batom da Zanfi, tá? Batom mágico. E veio essa paleta maravilhosa de glitter, tá? Tudo de bom também. E essa daqui, como nós falamos, né? Vai ter que mostrar as redes sociais ou entregar um cartão de visita pra eles. A Gabi também passou na Macrylan. Nós achamos que ia ter a parte digital. Não está tendo a parte pra influenciadores, mas você joga um dado lá e pode ganhar um pincel, que foi o que aconteceu com a Gabi, tá? Mas não tem a área pra influenciadores. E, gente, eu preciso falar uma coisa pra vocês nessa feira. Tá vendo isso aqui, galera? É a Alba Balas de Coco. Essa é a de beijinho, gente. Pensa numa bala gostosa. Na hora que você tá indo embora, eles vão tá te dando essa bala aqui de amostra. Ela é uma delícia, ela derrete na boca, galera. E você pode pagar, às vezes, comprando 3, comprando 4, sai mais barato. Vale muito a pena, eu comprei 5. Tá? Sou viciada nessas balas, todo mundo adora. Não deixem de comprar, toda vez que eu vou, acabo comprando. Tô fazendo propaganda, mas não tô ganhando nada pra isso não, tá? Eles só deram uma amostra lá pra todo mundo que vai embora. Mas é muito boa essa bala, super recomendo. Bom, pessoal, esses foram os kits da Beauty Fair 2019. E se você não viu os outros kits, assiste o vídeo número 1, tá? Que saiu domingo de manhã. E agora esse é o 2, tá? Que é o segundo dia da Beauty. Nós fizemos 2 vídeos, tá? Porque não deu pra ir em tudo em um dia, então nós fomos no outro. Nós não podemos ficar até tarde, então acabou não indo em outros lugares. Essas foram as lojas que nós fomos e que deram os brindes. Então eu quero que vocês aproveitem segunda e terça pra quem vai. Quem não vai, não fique triste, chateado. O ano que vem tem mais, né? E a Beauty é maravilhosa. E todos os estantes também. Pessoal, um amor. Nossa, na Catarina Hills, a atendente é maravilhosa. A Larissa, que fez a palestra lá pra gente, maravilhosa. Um beijo pra vocês. Na Ruby Rose, o pessoal também é bem legal. Na Salon Line, um stand maravilhoso. As meninas super simpáticas. Nossa, gente, é um melhor que a outra. Vocês vão ver aí a Haskell, né? Maravilhosos, maravilhosos. A gente passou lá de novo, que a gente levou uma amiga pra conhecer a Haskell, tá? Então aproveitem pra vocês fazerem os seus contatos, divulgar as suas redes sociais, ganhar os brindes e fazer a propaganda deles também, né, galera? Usar os produtos e falar o que que você achou, que a sua opinião é muito importante. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei. Se inscreva no nosso canal e deixe aí o seu comentário, tá? Um grande beijo e até a próxima. Tchau!